Boa tarde, minha gente querida. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, você que é brasileira e brasileiro e está em qualquer lugar desse planeta, conectado com o Dia das Mães, para assistir às maravilhas que esses dois irmãos fizeram para todas as mães e todos os filhos desse mundo. Eu sou Alexandre Coimbra Amaral, eu sou psicólogo e tenho a honraria de ler um texto em homenagem a todas as mães que eu compus, especialmente a pedido desses dois queridos, Flávio e Cláudio Venturini. Olá, mãe. Eu não conseguirei compactar uma vida inteira em um texto, nem tampouco no meu olhar aquecido do amor que você me evoca. Eu hoje sou grande e consigo entender melhor a delícia de ser seu filho, porque sou consciente da dor de ser mãe. A maternidade não é somente o lado idílico, e que bom que eu cresci a tempo de conseguir enxergar o que eu via somente como uma falha sua. Do alto do que começa a aparecer como maturidade, eu desaprendo a criticar no vazio as suas atitudes, porque estas críticas desconsideravam a dureza que é ter um filho para criar eternamente. A maternidade é o primeiro grande compromisso que você assumiu com a eternidade. E eu também. Juntos, passamos a formar uma dupla em que podemos misturar sons fazendo as canções. Diante do amor com que você me moldurou, o mundo sempre pareceu minúsculo. As trevas são suportáveis, as dores são palatáveis, apesar de espinhosas. E foi assim desde o primeiro dia. Quando eu mergulhei fundo nesse olhar, fui dono do mar azul, de todo o azul do mar. Olhei para o céu dos seus olhos e vi tantas estrelas dizendo da imensidão do universo em nós. Aquela hora dourada continha todo o entendimento em forma de ato. Depois do grande ato, nem essas palavras quererão dizer tão inteiramente de nós. Mas no primeiro dia você me recebeu. Me tomou em braços, as lágrimas brotaram e delas viemos juntos, carregando todo tipo de sorriso e dor. Não há momento meu que você desconheça, não há frase sua que não tenha ficado gravada nas minhas retinas. Eu vim aqui hoje com os olhos de sentir, chorei com o coração de gritar amor. Você me trouxe para os meus abismos, tentando me alertar para os tropeços que eu jamais consegui evitar, apesar de terem sido previstos pela sua experiência de vida. Em tantas épocas, pude recorrer ao seu conforto, recebendo algum alento dentro do que você era capaz de me dar. Pode ser que antes eu tenha achado pouco. Hoje, daqui dessa outra face do tempo, eu sei que foi pura entrega. Generosidade tamanha que sempre brotou de suas dúvidas. Não há como ter certeza no ato de maternar. Por isso fomos eu e você juntos para alguns abismos. O seu sorriso ao despertar é o momento em que o sol vai esconder a clara esteira, a clara estrela. Nada de ontem fica abrumado, porque você renasce todos os dias e me conta o que de novo há para se viver. Em seu abraço seguro, eu me sinto pronto para recomeçar. Há uma concretude no seu amor, ao mesmo tempo tão indizível, que entrega a esperança em segundos de encontro. E se esta pandemia me afasta de você, as palavras deste vídeo e as canções mais belas de Flávio e Cláudio Venturini atestam que a palavra e a melodia são o veículo para se decretar o fim de qualquer distanciamento social. Para o mundo dos afetos, não há tempo nem metragem que seja a medida do impedimento. Reencontrar você neste Dia das Mães é fazer de mim um menino com a alegria de um pássaro em busca de outro verão. Eu sou testemunha de suas dificuldades nessa jornada, para me acalentar e me proteger dos perigos demais dessa vida.
Não há facilidade para a tarefa de uma mãe, mas algo você faz para transmutar tudo em possibilidade. Eu sei, ao seu lado, escuridão já vi pior, de endoidecer gente sã. Por isso, obrigado, infinitamente, por permitir que eu vivesse minha linda juventude como a página de um livro bom. Eu já estou indo. Fique agora com as canções destes dois mestres do amor infinito, que o traduziram em músicas que já cantamos tantas vezes juntos. Eu aqui, você aí, cada um na sua casa, sentindo-nos como em um só abraço, eu no seu colo, você me aninhando, eu sentindo que a vida é possível em qualquer tempo escuro, onde só tem breu, você vem me trazer o sol. Assim, lágrimas de agradecimento, se você quiser perguntar para que chorar, te amo. Com vocês, a música eterna de Flávio e Cláudio Venturini. Thank you.
Boa noite, pessoal. Boa noite. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês, num dia em que a gente está comemorando o Dia das Mães. Boa tarde, aliás, é porque aqui já está anoitecendo. Eu queria agradecer muito esse vídeo lindo do Alexandre Coimbra, que tem se tornado uma constante no meu trabalho, uma pessoa que está incrível. O Alexandre é uma pessoa que sabe tudo das relações pessoais e suas palavras sempre são um carinho maravilhoso. Muito obrigado, Alexandre, por suas palavras. E fica essa homenagem sua a todos, a todas as mães, a todos os filhos, netos e pessoas que hoje estão comemorando esse dia. Estou aqui com meu irmão Cláudio Venturini. Há muito tempo a gente Estamos juntos. não fazia uma live juntos, né? E vamos começar. Mostrar muitas coisas para vocês hoje. A gente tem também hoje o Cristiano Caldas, que é produtor, querido amigo, grande músico e sempre uma força na minha carreira. Vamos lá. Cheia de verão, pé na estrada. O fim de show é solidão na madrugada. Pensamento voar com saudade de você. O começo da canção tem o seu jeito. Quando chega no refrão, não tem defeito. Nessa fase à toa, eu me lembro de você. Thank you.
Música do Magrão, né? Essa próxima agora? Não, não. Essa música agora... A gente buscou algumas músicas do baú do 14 Bis, né? Então, a gente vai tocar Pra Te Namorar, música minha de Murilo Antunes. Ah, essa achei que era do... Ah, é Doce Loucura. O fruto da paixão. Para aquele dia em que chover em teu coração. Bailar sobre as ondas do mar. O que se cantar paralisa a terra e o mar. O que se calar, doce amor. Só um segundo. Ali. Ah, madrugada e uma olhada de primavera.
o chão tremer, trovando o céu tremer. Vai pelo rio rolando a música do meu sonho. Pessoal, eu queria chamar um dos nossos apoiadores dessa tarde e noite, que é o pessoal do Dream Kit, que está nos apoiando nessa live. Oi, pessoal, boa tarde. Queremos agradecer a presença de todos que estão aí nos acompanhando no Instagram,
no YouTube, né? Essa live que veio para acalentar mesmo os nossos corações em momentos tão difíceis e principalmente nesse lindo dia que é o Dia das Mães. Hoje a gente está aqui agradecendo os nossos apoiadores, a Drinkit e a Lamas Destilaria. A Drinkit que vem com essa proposta de especiarias para suas bebidas e a Lama Destilaria que vem aí com gin, vodka, foi uma das vodka, um dos gins premiados na Inglaterra em 2020. E também, né, queremos presentear aqui os nossos artistas tão maravilhosos. A gente tem aqui uma caixa da Drinkit para o Flávio Venturini e também um gin maravilhoso da Lamas Destilaria para o Cláudio Venturini. Pessoas maravilhosas, né, e que merecem mais que os nossos aplausos. E você pode ser premiado nessa live ainda hoje. Basta entrar no Instagram da DrinkitBR, ir na última foto e concorrer. Coloca lá dois nomes de pessoas, segue a DrinkitBR e a Lamas Destilaria e você pode ganhar uma super caixa de especiarias hoje. Tá joia? Um abração, pessoal, e continue acompanhando essa linda live. Isso aí, gente. Obrigado. Ajuda aqui, senhora. Então, eu ganhei aqui uma caixa maravilhosa. Uma promoção no Instagram, DrinkitBR. Gente, é uma delícia. Especiarias, seu drink vai ficar turbinado. Já que você não pode ir para o bar vai à sua casa. Aqui, está aqui. Altas especiarias, hibisco, pimenta rosa, café, laranja... Canela, coco, limão e zimbro. Você pode ganhar isso, hein? Concorram. Muito obrigado, pessoal da Drinkit. E eu vou falar da próxima música. A gente tem um compositor no 14 Bis, que ele é meio bissexto, ele compõe de vez em quando, mas sempre compõe maravilhosamente, que é o Sérgio Magrão, nosso querido amigo de... Meu amigo, desde o tempo do terço, grande companheiro. E uma grande compôs Caçador de Mim, um dos hinos da música brasileira, né? Que Milton gravou tão lindamente, com letra do não menos querido Luiz Carlos Sá, que está lá em Portugal. É, deve estar lá em Porto. Não, ele está numa cidade acima, pertinho de Porto. E essa música também é dos dois, né? E eu sempre gostei dessa música, no 14 Bis. E... O que você falou? Fala perto. Eu não estou ouvindo. Gente, sem falar, sem máscara, quando fala. Eu já estou de fone. Então, se não... Ah, tá. Tá bom, obrigado. É para molhar a garganta. Não é Dream Kit ainda. Isso é só mais tarde, né? depois da live. Então, eu sempre gostei dessa canção, que eu acho uma das músicas mais bonitas do Magrão. E o 14 Bis acabou de gravar um DVD acústico que está saindo dele, já está, inclusive, no YouTube. Doce Loucura. Por tudo
que os remédios do tempo não vão curar essa loucura que a gente tão de repente quis viver. Bem, eu estou nesse começo de live rebuscando algumas das canções do 14 Bis. Muitas nem foram sucesso, mas e que eu gosto, acho que tem pérolas que ficam guardadas nos discos e que as pessoas às vezes se ligam mais, claro, no sucesso, que tocam mais. Mas tem muita coisa boa, né, que a gente vai fazendo e vai ficando guardada. Essa é uma canção minha, do Murilo Antunes, e que eu gosto muito, chamada Ciranda.
passarinho, longe do ninho, eu sem você. Dia se anda, o mundo anda, nunca esmorecer. Um passarinho, longe do ninho, eu sem você. Dia se anda, o mundo anda, nunca esmorecer. Um passarinho, longe do ninho. Ei, eu tô sem reverb. Não, deixa aí. E continuo só do. Tendo que equilibrar aqui. Eu tô ouvindo o clique só aqui, então tá me atrapalhando. Um minutinho. E
e desejo ardente. Beijo, Murilo Antunes. Já fiquei sabendo aqui que você e Samira estão assistindo. Beijo para os dois. Feliz Dia das Mães. Sua mãe, aliás, pessoa incrível que eu conheci. E... bem, por falar em mães, né? Vamos sempre falar nessa live, sempre. Eu e o Cláudio, a gente já perdeu nossa querida mãezinha. E tem uma historinha essa música que eu vou contar aqui. Uma vez eu participei de uma live, não de uma live, na época não existia live, participei de um programa do Maurício Macchilini, nosso amigo Maurício Macchilini, com Jane Lubock, que é uma queridíssima amiga e grande cantora, né? Uma diva. E era Dia das Mães, eu já tinha perdido minha mãe. A gente foi para a casa da mãe do marido dela, que era pianista clássica, e ela tocou uma música linda de Beethoven. E eu fiquei com aquela música na cabeça, fui para casa, fiquei pensando muito, lembrando muito da minha mãe. Eu morava num apartamento no Jardim Botânico, em que eu gostava de dormir, tinha aquele cheiro de mato do Jardim Botânico, eu gostava de dormir com a janela aberta. Minha cama dava para a janela, assim. E não vou precisar jurar que é verdade, mas é verdade. Eu tive um sonho com a minha mãe, que ela me mostrava uma comida maravilhosa. Minha mãe cozinhava super bem, assim, numa panela de pedra, né, aquela coisa bem mineira, ela sorrindo para mim. E eu acordei com aquele sonho, com aquela anima. Aí passou uma estrela cadente. E aí eu fiz essa música, que se chama Longa Espera. Calor do ser, lugar mais distante dessa terra. Quem vir dar a luz à luz na canção que atravessa mar de estrelas. Se amar onde a dor jamais penetra, onde está no silêncio. Thank you.
perder na primavera. Quem virá da luz à luz, um amor que atravessa a longa espera. Onde está? Ao Juca Filho, que escreveu essa letra para a avó dele. Beijo, Juca. É, e eu queria aproveitar, já que eu falei desse amor infinito, né, eu queria mandar um beijo para minha querida Malu e todas as amigas do Pérolas de Minas, que estão lutando pela vida, pelo amor. Eu desejo muita felicidade, muita saúde a todas elas. Aniversário da nossa tia Nini também, né? E também foi aniversário da nossa querida tia Nini, irmã da minha mãe, que fez 98 anos ontem. Quem sabe a gente chega lá, hein? Ah, vamos chegar. Eu já me vacinei. É isso aí. Só um negócio aqui que eu preciso salvar aqui. É, tem uma música do Cláudio que eu adoro. Gosto de muitas do Cláudio. Mas acho que é a música dele que eu mais gostei até hoje. E é, eu cantei, ele me chamou para cantar num dos discos do 14 Bis logo após a minha saída. E foi uma saída, mas não foi um afastamento. A gente sempre está junto. E é sua com Serjão e Murilo, né? E Murilo Antunes. Murilo Antunes. Linda letra, Murilo. Constelações. Ouve o som do meu coração. Assim, fruto da paixão, nas manhãs azuis, nas constelações, ouve meu coração.
coração. Ah, linda flor do mar, água, terra, fogo e ar, linda flor, onde agora você está? Amor, voa onde aonde o amor levar. Ouve só o meu coração bate assim. Fruto da paixão, nas manhãs azuis, nas constelações, ouve o coração. Ah, linda flor do mar, água, terra, fogo e linda flor, onde agora você está? Vou aonde for o amor. Vou aonde eu vou levar. Bem, eu queria dizer que a gente tem aí um QR Code na tela que vai ajudar a gente a custear essa live. E a gente quer fazer muitos, eu e Cláudio agora, mas né, que é uma maneira da gente se aproximar também. Né? E eu queria agradecer muito o Plínio Carvalho, que também está nos apoiando com o maior carinho. É um querido amigo. Dona Aparecida, eu queria mandar um abraço para a Dona Aparecida, mãe do Dalto. Abraço, Dona Aparecida. Sinto-se abraçada por todos. Eu tenho um trabalho instrumental que eu adoro. E dentro desse projeto que eu estou começando a fazer, eu lancei no final do ano o disco
A gente fala disco, mas hoje é tudo na internet. Né? Mas a gente fez o disco físico também, que vocês podem comprar no perfil @produtosventurini. E é um projeto que eu estou tendo o maior carinho com esse projeto. A ideia é fazer 3 discos. Está aqui, eu vou mostrar a capa do disco físico que a gente fez. A gente está vendendo, já vendemos até bastante pelo correio. Vocês mandam a mensagem para o perfil Produtos Venturini, @produtosventurini, falam com o Felipe e ele encaminha tudo para vocês. E a ideia é fazer 3 discos. E eu tenho muitas canções inéditas, muitas ideias que eu ainda quero gravar. E já tem, inclusive, repertório para mais de 3, 4, 5 discos. Mas eu vou lançar 3. O primeiro foi produzido, a grande maior parte, pelo Cristiano Caldas, que arrasou na produção, com arranjos lindos. O segundo, a gente já está encaminhando. E o terceiro vai ser instrumental. E uma das músicas instrumentais que eu fiz, que as pessoas mais gostaram, e eu também gosto, porque foi um momento muito especial, eu fiz em São Tomé das Letras, essa mágica cidade mineira, né? E não por acaso a canção se chama São Tomé.
Bem, a gente falou um pouquinho do projeto novo do 14, né? A gente lançou um DVD com a participação, inclusive, do Flávio, do Cezinha, César de Mercês, e também um percurso bacana. E a gente gravou 23 canções, algumas dessas que a gente tocou aqui hoje, que são as chamadas Lado B, né? E já está no YouTube, o disco físico também tá saindo agora. É um CD duplo e um DVD com um pouquinho da história lá do começo do 14. E eu participei. Claro. Não poderia ficar de fora nunca. Ah, pois é, tem meu perfil no Instagram e meu YouTube também, né, Claudio Venturini. É só entrar lá, que vocês vão ver um bocado de coisa legal. Bem, essa próxima canção é uma música importante, muito importante na minha carreira. Eu fiz na Bahia, no dia 6 de janeiro de 2000, na casa do Caetano Veloso, que depois cantou essa canção comigo. Né? É uma música de Bach, que eu letrei. E hoje é a minha música mais tocada na internet, no YouTube. Até esqueci o que eu ia falar. Felipe, você me lembrou aí. Ah, sim, é muito tocada em casamento, como outras canções minhas. Todo Azul do Mar também é muito tocada. Mas Céu de Santo Amaro chegou e tomou conta. E a novidade é que eu sou muito amigo do maestro João Carlos Martins, que gostou muito do meu arranjo. Para mim foi uma honra, porque ele é um super expert em bar. Né? E ele ficou me incentivando a fazer uma outra letra em cima de uma música de Bach, que ele achava que tinha mais ou menos a mesma ideia, a mesma métrica. Assim. E o maestro me ligou um dia que a gente postou no Instagram um vídeo bonito de Céu de Santo Amaro, e eu fiz a música. E está inédita ainda, a gente deve lançar essa música no Dia dos Namorados. E também devo fazer um projeto com o maestro, com a orquestra dele, cantando essa nova, o nome eu não posso dizer, mas seria uma continuação dessa ideia aí, né? Eu até brinco, assim, que eu sempre adorei Bach, gosto muito de música erudita, o Vermelho, do 14 Bis, não sei se ele está assistindo, um abração, Vermelho, a próxima tem que ter você. O Vermelho sempre incentivou muito na coisa da música erudita, mas eu sempre falava para o Vermelho, meu compositor favorito é Handel. Não sei por que me toca. A gente nunca sabe em música por que a gente gosta, né? A gente sente. Mas eu acabei tendo essa relação forte com a música de Bach, que também é dessa mesma ideia da música barroca, que eu acho uma coisa maravilhosa que tem na música. Então vamos lá. Céu de Santo Amaro. As estrelas dizendo da imensidão do universo em nós, a força desse amor nos invadiu, com ela veio a paz, toda a beleza de sentir que para sempre uma estrela vai dizer: simplesmente amo você, meu amor. Vou lhe dizer: quero você com a alegria de um pássaro em busca de outro verão. Meu coração só quer bater por ti, eu me coloco em tuas mãos para sentir todo o carinho que sonhei. Nós somos rainhas
bater por ti. Eu me coloco em tuas mãos para sentir todo o carinho que sonhei. Nós somos rainha e rei. Olho para o céu, tantas estrelas dizendo da imensidão do universo enorme. A força desse amor nos invadiu. Então veio a certeza de amar. A gente, por enquanto, a gente ainda não está com o DVD físico, né? Nem o CD físico, mas já tem na internet, tem no YouTube oficial, 14 Bis oficial, no Instagram e no YouTube também. Vocês Spotify já podem conferir algumas das canções. O Spotify também já está? Não, acho que não. Não sei se tem, não tenho certeza. Mas é capaz de estar. Eu aproveitando, a gente vai cantar uma canção que está nesse DVD do 14 Bis, que é uma música que eu sempre adorei, do nosso querido César de Mercês, que é um compositor maravilhoso, que foi super ligado à história do terço, né? E foi um dos primeiros caras, o primeiro cara que eu compus quando eu cheguei a São Paulo para tocar com o terço foi o César de Mercês, que tem um trabalho lindo, e ele participou, né? Ele participou da gravação do DVD. E também do último DVD que a gente fez com o texto, também teve a participação do César. Então, só um minutinho que eu vou voltar aqui. Tá fora do banco aí. Tendora, tá fora do banco, cara. Só um minutinho, gente. Eu vou usar outro programa, mas já está no banco certo, né? Teclados aqui, gente, é coisa de... Ó, isso não é só eu não, hein? Ok, acho que agora foi, né? Tá com som de órgão aí? Voltou. Então, uma canção de César de Mercês. Luz na escuridão. Thank you.
somos bons amigos, somos quase como irmãos. Existe tanta coisa entre nós. Todo tempo vivido no melhor sentido da expressão. O som dos instrumentos, nossa voz. Então, por que silêncio quando o coração nos diz que o som é luz da escuridão? Então, por que silêncio quando o coração nos diz que o som é luz da escuridão? O som é luz da escuridão. A vida, a emoção acima da razão, ligar o coração e viajar, vencendo nas distâncias entre o sonho e compreensão, os instrumentos, nossa voz. Então, som é luz da escuridão. Então, por que silêncio quando o coração nos diz que o som é luz da escuridão? O som é luz. Seu rumo e o destino aponta a direção. A música é luz da escuridão. E quem ouvir seu grito, tão bonito e aflito na amplidão, corre depressa, espera na estação. O som é luz da escuridão. Então, por que silêncio quando o coração nos diz que o som é luz da escuridão? O som é luz.
E a gente fazia um show até pouco tempo, fizemos por 5 anos um encontro marcado, e foi um show super legal, que tinha o meu trabalho, do 14 Bis e dos queridos Sai Guarabira. E gravamos um DVD, muitos shows pelo Brasil, e quem sabe a gente, no futuro a gente faça o número 2, que a ideia é fazer um acústico, talvez, né, desse show. Por enquanto o Sá está lá em Portugal, comendo muito bacalhau. Ah, tomando vinho verde. Mas ele vai voltar. E o Guarabira está lá em São Paulo. A gente fez uma música recentemente, fiz com o Sá também, a gente continuou compondo. E uma das músicas que se destacava nesse show Encontro Marcado é essa música do Cláudio. É sua, do Lô? É minha, do Lô. Sonho do Futuro. Grande parceria. Então vamos lá. Deixa eu só voltar meu banco aqui, que agora sou eu. Sonhando o Futuro. Deixa eu só ver o que aconteceu. Cláudio, só arrumando ali a... Vamos lá. Conseguindo ler esse roteiro, senhor? Ok. Eu vim pelo som, eu vim pelo ar e mergulhei até encontrar você, sonhando o futuro. Eu vim pra te ver, pra te acompanhar, mudar a direção do nosso amor e acender tudo. Podemos misturar os sons, fazendo as canções. Eu nunca imaginei a gente assim. Tanto amor, amor para sempre, amar o que vale. Só não quero mais duvidar de nós, nem viver só. Você tem o dom de me transportar, me leva pra bem longe, amor, me faz qualquer absurdo. Mas eu mergulhei no fundo com você, dei voltas no mundo. Agora vamos nós dois, ou multiplicar 3. Eu nunca imaginei a gente assim. Tanto amor, amor para sempre, amar é o que vale. Só não podemos duvidar de nós, nem vivermos só. A nossa estrela vai brilhar, na correnteza te encontrar e navegar na imensidão. Me leva pra onde você for, faça de mim sempre junto. No som, minha estrela guia, no céu, nosso dia a dia, o amor acendendo tudo, canção pra trazer. Thank you.
Bem, só falar que essa canção eu fiz com o Lô. Eu fiz na época para a mãe dos seus sobrinhos, do Luca e do Arthur. Que lindo. Para Ana. Parabéns, Ana. E eu queria também então aproveitar e dedicar essa música, Sonhando do Futuro, para a nossa querida amiga Márcia de Formiga. Beijo, Márcia. Faltou você aqui dessa vez. Agora temos um convidado. Me deram um roteiro aqui que eu não consigo ler. Tinha que ter um grande aqui, não só. Nosso querido amigo Plínio. Gente fina. Queria amigo agradecer. De pouco tempo, é uma honra. Né? Amigo de pouco tempo, né, Plínio? Há uns 30 anos só. Eu queria agradecer, que é uma honra estar presente aqui. Essa música eu fiz em homenagem à minha esposa, que está presente aqui também. E queria também dedicar à minha mãe, que não está aqui mais, mas, mãe, onde você estiver, a gente está aqui na área. Com certeza. Solta o bicho. Você estava logo ali, olhar tão triste, eu nem percebi. Mas agora está tudo errado. Você não está aqui do meu lado, não. Vamos voltar, deixar tudo pra trás. Vamos viver nosso tempo em paz. A gente erra, mas aprende. Vê se me entende, vê se me entende. É a nossa hora, vê se me entende. A gente erra, mas aprende. É a nossa hora, vê se me entende. Vê se me entende, vê se me entende. Posso mais ficar aqui sem você, é tão ruim. Não posso mais, não quero mais. Vê se me entende, vê se me entende. É a nossa hora, vê se me entende. A gente erra, mas aprende. É a nossa hora, vê se me entende. Vê se me entende, vê se me entende. É a nossa hora, vê se me entende. A gente erra, mas aprende. É a nossa hora, vê se me entende. Vê se me entende, vê se me entende. Vê se me entende. Vê se me entende. Vê se me entende. Grande. Show. Grande, Plínio. Obrigado, gente. Plínio me falou, tem uma música que eu adoro. A música sua que eu adoro.
A gente falou, então você vai dar uma canja para gente. Eu adoro todas, né? Mas essa é realmente espetacular. Então, vamos lá. É mais uma música minha de Murilo Antunes. Viver por viver. Só um minutinho. Cláudio vai trocar ali. Essa música é de guitarra. Só um segundo, deixa eu ver um outro timbre aqui, peraí. Não tem que ser essa minha, né? Pode ir. Ah, desculpa, vamos voltar, só um segundo. Que eu errei do... Programei errado aqui. Pode ir. Eu toco em mi. Ele trocou o tom da música hoje. Ser eu não sei, a cidade me devora, mas a poesia também faz a gente jogar fora tudo que existe de mal. Oh, oh, não vou me deter agora, pois viver feliz é normal. Dia de viver por viver, pouco vale a luz do cristal sem você. Pouco importa o sol da manhã, se aqui você não está. Se chegar a nossa hora, abandono o medo do olhar. De amor a gente chora, mas é o que faz alegrar. Ah, e vai e deixe viver. Ouve seu viver por viver. Ouve seu coração. E deixe viver. Ouve seu coração. Só viver por viver.
seu coração. Valeu, Plínio. Ei, ah. A live. A live tá super emocionante. A gente tá aqui com o coração assim super grato, né? Por ter esse domingo tão maravilhoso. E você que está assistindo a live, ainda dá tempo de participar. Eu vi ali no pessoal do YouTube que o pessoal ficou meio na dúvida. Então é só seguir o arroba drinkitbr e participar. Você vai lá na foto do sorteio, vai curtir a foto, seguir a Drink It e a Lamas Mercado Central, tá lá direitinho o Instagram, e vai comentar o nome de dois amigos. E no final da live, nós vamos sortear, e não vai ser uma, gente, vão ser duas caixas de especiarias da Drink It. Tá mais que especial, não é? Então vamos lá, continuar curtindo essa live maravilhosa e ficar com o coração super emocionado. É arroba drinkitbr. E é isso aí, abração, pessoal. Que beleza, hein, pessoal? Vamos aproveitar essa oferta desses deliciosos drinks. Que já já a gente vai experimentar. Vamos lá. Tem clique dela, né? Um, dois, três. Um, dois, três. Tantas vezes eu andei mentindo, só por não poder te ver chorando. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo, te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Sempre assim,
cai o dia é assim, cai a noite é assim. Essa lua sobre mim, essa fruta sobre o meu paladar. E nunca mais quero ver você me olhar sem me entender em mim. Eu preciso lhe falar, eu preciso, eu tenho que lhe contar. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Vai, Cláudio. Sempre assim, cai o dia e é assim, cai a noite e é assim. Essa lua sobre mim, essa fruta sobre o meu paladar. E nunca mais quero ver você olhar sem me enxergar em mim. Eu preciso lhe falar, eu preciso, eu tenho de te contar. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Abraço, querido Guarabira. Beleza, aproveitar e mandar um grande abraço para a galera do 14 toda, que deve estar aí ligado. Eli, Magrão, Vermelho, galera toda. Vitor. Vitor já é da banda, né? Depois de tantos anos. É, tem uma galera ali que já faz parte. Cristiano também. Cristiano Caldas. Tem um pezinho ali. Pois é, eu queria falar sobre essa próxima música. E a gente tem um amigo que é médico, mas é músico. E ele vive presenteando a gente, cantando, gravando músicas do 14 Bis, minhas, né? Porque ele gosta muito de música e do nosso trabalho e faz super bem, né? Recentemente a gente lançou uma das músicas escondidas do 14 Bis, Sonhos de Valsa, num vídeo que tá no meu YouTube, inclusive. É o Fabrício. Nossa. Esqueço sempre seu sobrenome. Araújo? Araújo? Araújo Aguiar. Araújo Aguiar. Nossa, nome nobre. Né? De Itaperuna. É. Itaperuna amanhã faz 132 anos. Pai. Fala aí no microfone. Pois é, queria mandar um abraço para o povo de Itaperuna. Amanhã é aniversário da cidade. Né? Cidade que está linda. E o Flávio não sai de lá agora, né, Flávio? Nem de Muriaé, nem de Itaperuna, né? E eu queria aproveitar, porque quando eu cantei aquela música para minha mãe, foi tanta emoção que eu esqueci de dizer no final que a letra do meu querido parceiro, grande poeta, publicitário, humorista, astrólogo, tudo, o Juca Filho, que é um amigo queridíssimo, que a gente tem poucas músicas, mas é aquele cara que quando faz uma letra para mim, aguardem a próxima, viu? Porque o Juca é muito bom. E ele fez essa música, que se chama Romance, e o Fabrício tem uma gravação bonita dela. A gente até roubou um pedacinho aqui para essa live aqui. Flávio. Tem uma gravação
bonita do 14 Bis, quando eu dei essa música para o 14 Bis gravasse, eu gravei também no meu DVD Não Se Apaga Essa Noite, eu e Cláudio. Flávio, eu queria dedicar essa música para minha esposa. Claro. Para o meu filho e para minha mãe. Quero botar aqui, né? Como é o nome dela? A minha esposa é Kenny, minha mãe Ivone. Estamos te esperando aqui, Kenny. Pode ir. Simples enfeitando a mesa do café, lindas e pequenas arco-íris no quê? Mistério azul de luz e Vênus, brilha temporã, mistura em nós um só destino, estrela da manhã. Deus risonho aqui passou, derramando cachoeiras pela serra em flor. Viver no coração da lenda é fácil, meu amor. Um sonho novo todo dia, brinde em sonor. Canção de amor. Cintilando na janela aberta pro luar, luzes da cidade refletidas no olhar. Constelações entre as antenas brincam de brilhar, estrelas novas no horizonte vêm nos visitar. Como num romance um Deus passou numa nave cor da noite que ninguém notou. No coração da fantasia é fácil entender um sonho novo todo dia vindo de viver. Eu e você. Filho, né? Eu tenho uma música com ele também. E quando eu canto essas músicas, eu falo que é meu lado sertanejo, né? Porque eu nasci em Belo Horizonte, mas eu ia muito para Bambuí, que é a terra da minha mãe, meu pai é de Eloy Mendes, lá perto de Furnas, onde o Plínio tem uma... tem um castelo lá na beira de Furnas.
Mas quem não tem? Quem é do interior que não tem esse lado sertanejo, né? Do lado bom, né? Tem muita gente boa, né? E tá no coração dele. Eu me lembro que no garoto eu gostava muito de música sertaneja. Em garoto, assim, que a gente ouvia, passava aquele circo antigo, né? E só tocava aquelas músicas. O Felipe, então, meu amigo aqui, adora, sabe todas as músicas de cor. E essa música a gente fez para a novela Dona Beija, foi de encomenda. É raro fazer música de encomenda, mas às vezes é bom, porque estimula o compositor, né? Eu estou com uma proposta aí de uma música, a proposta nem foi aprovada ainda, e eu me inspirei e fiz aqui música e letra outro dia. Eu estou começando a fazer letra, hein? Murilo Antunes, Márcio Borges e Ronaldo Bastos. E vocês vão me ensinando e vou aprendendo. E tem essa música que é uma letra do Murilo. O Murilo sempre arrasa nessas letras, né? Se chama Viola e Mel, tema da novela Dona Beija. Thank you.
Um abraço aqui para o nosso querido amigo Gilberto, de Divinópolis, que está sempre acompanhando, dando força. Renato, meu vizinho, meu querido, da Resende e Coimbra Seguros. Quem mais? Deixa eu ver aqui. Um monte de agradecimento aqui, gente. Henrique de Paula está fazendo o nosso som. A Mila está sempre nos ajudando aqui. Lousada, Zaine, pessoal de Muriaé. Dona Cecília, parabéns, Dona Cecília, pelo seu Dia das Mães aqui. Ok? Então, agora, peraí. Então, para falar também, eu queria mandar um abraço para o pessoal de Garapuá. Tem um cantinho lá na Bahia, gente. Um cantinho maravilhoso. E há 20 anos que eu vou para lá. Então, a gente já tem um monte de amigo lá. Então, para a galera de Garapuá e de Salvador, né, essa música que eu fiz, na primeira vez que eu fui a Garapuá, numa noite de lua cheia, eu peguei meu violãozinho, eu fiz essa canção, Minha e do Sá, que reclama que nunca conheceu o Garapuá e fez a letra. Aí ele fala, quando é que você vai me levar? Falou, também, ué, só você falar, ué. Só que a gente gosta de ir no verão, né? Curtir aquele mar maravilhoso da Bahia. Vamos lá. Vamos voltar. Essas músicas que a gente não toca há muito tempo. A gente lembra da música, mas a gente não lembra do arranjo. O problema é que o arranjo é cheio de pegadinha, entendeu? Isso. Vamos lá. Pega mesmo. Tem coisa na vida que a gente tem pena de deixar de lado o que vai dormir. Na beira da praia passava morena, na ponta da nuvem nasceu o luar. Um quadro perfeito, uma fotografia, e um dia morria no fundo do mar. Do sal, o gosto do peixe, a visão da morena, mostrando seu corpo queimado de sol. Porto distante e a barca pequena, a ilha que some, um adeus pra cidade. E barco de César na tarde serena, não tem mais remédio, vou ter que voltar. Oh,
nos olhos molhados, ardido do sal. O gosto do peixe, a visão da morena, mostrando seu corpo queimado de sol. Ponto distante, a barca pequena, a ilha que some, um adeus pra cidade. E bate de cedo, na tarde serena, não tem mais remédio, vou ter que voltar. Já que a gente está mandando um monte de abraço e de beijo, eu queria mandar um abraço para minha amiga Márcia Dora, de Salvador, que conhece Garapuá, para o Rio do Lasmar e a Bel, parabéns pelo Dia das Mães, Bel. E a gente vai lembrando aqui os amigos. Mandar aqui um abraço para os meus dois pequenos gigantes, para o seu Arthur Daré, Venturini. Queridos, queridos sobrinhos. E o Luca. Galerinha deve estar ouvindo lá, para o Marcos, para... Todo mundo. Pra Célia, a galera toda deve estar ouvindo a gente. Ah, pois é, não posso esquecer a minha querida família Krav Maga, né? Que a gente treina tanto, há tanto tempo junto, que a gente brinca que a gente já é uma família, né? Família Krav Maga. Esse cara é perigoso, hein, gente? Não briga com ele, não. Como diz o nosso mestre, que dá. Legal, legal. Eu fazia Kenpo, já fazia outra arte marcial, menos violenta, mas eu acho que respeito todos, eu acho arte marcial uma das coisas legais. É, o Krav Maga, o legal dele é porque ele é uma defesa, né? A gente não ataca ninguém, a gente tem um respeito, né? Tem um respeito. E nos dias de hoje a gente tem que saber se defender, né? Inclusive do Covid, né, gente? Vocês estão se cuidando, vocês estão usando máscara, mesmo vacinados, eu já vacinei as duas vezes, mas continuo me protegendo como vocês devem. A gente vai vencer isso, com certeza. Né? Aproveitando para dizer do meu novo disco, eu vou tocar aqui, a gente vai tocar duas músicas. A primeira música, eu fiz essa música antes da pandemia. E eu, desde que eu fiz essa música, eu queria mandar uma mensagem espiritual com essa música. Né? E parecia que eu estava prevendo isso. Vocês vão ver pela letra. E essa letra era para ter sido feita pelo Juca Filho. Mas o Juca me enrolou. A gente acabou não fazendo. E um dia, lá em Garapuá, eu vivendo aquele momento lindo, como diria Roberto Carlos, eu fiz essa letra. E fiquei feliz com ela, produzida pelo Torquato Mariano, super legal. E se chama Caminho de Estrelas. Tem o botão dela? Como a gente não está fazendo show ainda, que eu espero que a gente faça em breve, a gente tem que acostumar a tocar as músicas novas do disco para na hora. Mas que saudade de fazer show, né? A gente está ano e 4 meses já. Então vamos lá, Caminho de Estrelas, com participação de Cidália Castro nos vocais. Que essa luz não vai se apagar. Quando eu canto é para você. Meu caminho é feito de amor é feito.
nascemos só pra nos amar. Olha a estrada. Bem, eu queria agradecer pela audiência, muita gente curtindo com a gente, acompanhando. Obrigado a você sempre, né, por esse carinho nas redes sociais. Eu queria agradecer ao Claudir Coca, com o grupo Flávio Venturini Fãs, está sempre também nos apoiando e postando. Obrigado a vocês todos. E voltando ao meu novo disco, a gente lançou o disco com uma canção que se chama Girassol. É uma música do meu querido amigo Cláudio Fraga, e eu acabei terminando a música com ele. E é uma música de trabalho, como se diz, né? Que lançou o disco, já está nas redes sociais, está no Spotify e no YouTube também, no meu YouTube oficial. E queria dizer mais alguma coisa? Dona Júlia e Juliana de Paula, mãe do Henrique. Um grande abraço, feliz Dia das Mães para vocês. Então vamos tocar Girassol. Só um minutinho, deixa eu achar aqui. Ok. Chave que faltou para abrir um coração trancado sem amor. Quem olhar pro céu vai ver nova estrela brilhar. Tudo pode acontecer, é só acreditar. Da manhã, um giro.
viajar o mundo é mais vida encontrar. Quem quiser amar alguém tem que se amar também. O calor de cada um, verdade sempre vem. Hoje não me sinto só, o que sonhei chegou. Medo, tempestade não me cegam. Achei um sol pra mim, um girassol que rompe a escuridão na claridade da manhã. Vida sem parar. Quem quiser amar alguém tem que se amar também. O olhar de cada um procure sempre ver. E essa luz em nosso olhar, o que sonhei chegou. Medo, tempestade não me cegam. Agora uma que a gente toca lá, no 14, direto. A velha canção, né? Essa aqui é a vontade de botar o pé na estrada de novo. É, essa música é uma das músicas mais queridas do 14 Bis, né? Música minha com o Vermelho e Murilo Antunes. Essa música foi composta aqui onde eu moro. Quando eu não morava aqui, a gente veio ensaiar aqui na época desse disco, que é o disco Além Paraíso. É, né? Verdade, é verdade. A gente ficou um mês aqui, né? É. Então ela tem o astral do retiro. Vamos lá. Olhe ou venha. Solte seu corpo no mundo. Dance cada instante. Brinque comigo, que novo. Nessa estrada, um pé nas nuvens, outro pé no outro lugar.
sozinho. Uma velha canção rock and roll. Ainda vem mais alguém no caminho. É alguém que não sai nunca mais. É você tão feliz e sozinho. Uma velha canção rock and roll. Qual o sobrenome dele, Nelo? Melotti. Temos Itália na parada aqui, nosso querido amigo Giacomo Melotti. Giacomo. Da empresa Marangoni Brasil, nosso querido amigo aqui, vizinho e amigo. Um abraço grande. Tudo com a gente, per tutti i lati. Ok. Seu jeito de falar, sua maneira de ser e perguntar, que é muito natural. Como é natural em você acontecer desejo de ver a curva estrada e desaparecer. Vou seguir os passos e tentar me saber. Onde, em que cidade se escondeu você? O seu jeito de calar, de ouvir aquele resto de canção que morre pelo ar, que brinca pelo ar como coisa natural. E seu corpo tão sereno acende a velha mania de cantar. Procurei não pensar e sem querer um lugar que nem sei. Solidão é distante demais, uma nova manhã, e nem sei quando virá. Mas
virá. Minha do Vermelho, música Minha do Vermelho, do Máriozinho Rocha, grande Máriozinho. E aí, pessoal, estão gostando? É só a primeira, hein? É, a gente vai trabalhar nessa live para sempre apresentar o melhor da minha carreira do 14 Bis para vocês. É, tem uma história de contar a história, né? Então, tem um querido amigo, vizinho aqui, o Wilson Renato, é um jornalista super fera aqui de Minas Gerais, e a gente está conversando, ele vai escrever a minha história. Eu estou contando, tentando lembrar todas as histórias, mas eu vou entrevistar do Cláudio, a minha tia, que está com 98 anos. E... para a gente fazer uma história legal é sempre deixar registrado, né? Legal deixar registrado tudo que a gente já viveu. Afinal, são muitos anos de estrada, de vida, de música. E, então, é uma novidade aí. A gente não sabe quando fica pronto, mas a gente está trabalhando nisso. Então, mais uma música do Cláudio aqui. Muito... É Minha Vermelho e Máriozinho Rocha. Do querido Máriozinho Rocha, que foi um super produtor e... inclusive produtor de novelas da Globo, e era um compositor, compunha com Nelson Motta. Né? Eu fiz duas músicas com ele. Um cara de maior bom gosto, né? E muito engraçado. Né? Isso, demais. Muito piadista e tudo. Alegrava a nossa vida lá nos tempos de Odeon. Incendeia e acende uma estrela no coração. Quando a lua passeia e a vida acontece numa canção, ela que imagina te ver, que eu conheço a sonha, que eu me lembro demais, que eu me vejo beijando você. Mesmo de brincadeira, eu sinto que fala no coração. Faço a minha maneira da vida nascer em uma canção.
pertinho te ver, que eu começo a sonhar, que eu me lembro demais, que eu me vejo beijando você. Que vontade de ver, de querer, de abraçar, de correr. Achar vontade de ver, de querer, de abraçar, de correr pela areia, e vontade de amar. Tem mais um recadinho aqui, gente. Pessoal que está me acompanhando no YouTube, um abraço a essas pessoas todas que estão nos acompanhando, de Juarez Pinheiro, Ana Carolina, meus vizinhos, Martins, Ana Carolina Martins, Feliz Dia das Mães. E para os funcionários dos Correios em todos os 853, é isso? De Minas Gerais. 853 municípios de Minas Gerais, poxa. A gente já tocou nos 500, pelo menos, lá. Viva Minas Gerais. Vamos lá. Como diria Márcio Borges, né? Só um gole d'água aqui. Pra... ok. Ouvi dizer que são milagres noites com sol, mas hoje eu sei. Não são miragem, noites com sol. Posso entender o que diz a rosa ao rouxinol. Peço um amor que me conceda onde só tem o rei, tem que trazer o sol, tem que trazer amor. Ilusão.
Amar. Quando eu
Queria dar notícias aqui do meu Alok, meu cachorrinho, filhotinho, meu companheirinho, que infelizmente ficou doente, teve que passar por um procedimento cirúrgico, porque ele comeu um pano, gente. E teve que abrir o intestino, uma operação meio séria, assim, mas ele já está se recuperando, saiu bem, porque as pessoas ficam perguntando, a gente postava muita coisa do Alok, por isso que a gente não está postando. Mas ele já está se recuperando, em breve ele vai estar aí. Emagrecer um pouco, mas é bom que não vai ficar aquele cachorro balufo, né? E eu queria agradecer a doutora Raquel Chênio, da Cavulo, veterinária que cuidou com o maior carinho dele e está dando um apoio grande para a gente aqui. É uma amiga também querida aqui. Um abraço ao Rodrigo Miranda, de Vitória, nosso querido amigo. Eu tenho outras amigas aí. Queria mandar um abraço para a Márcia Dória, para a Lívia Serafim, para a Fabiane Costa, várias amigas minhas que são mães, né? E que hoje também comemoram. Um beijo para vocês. Então, a gente vai anunciar os vencedores dos brindes maravilhosos da Drink It BR. E aí, pessoal, primeiramente agradecer a todas as participações. O pessoal está participando mesmo, né? O pessoal seguiu lá a Drink It BR e a Lamas Destilaria. E é um prazer, né, ter os novos seguidores na Drink It e também é uma oportunidade você conhecer os produtos maravilhosos. E agora, gente, chegou o grande momento, aquele sorteio. Porque, assim, gente, ganhar é bom demais, não é? E aí, ó, a gente já tá ali por uma logística que o computador não conseguiu chegar aqui. O pessoal vai sortear e já a gente vai falar o primeiro sorteado. A gente tá aqui, ó, que rufem os tambores. Márcia Regina Arantes 10, ganhadora, sortuda no Dia das Mães. Não sei se você já é mãe, mas se for, já foi um presentão hoje, hein? E aí a gente vai ter mais o segundo sorteio. Então, a Márcia levou para casa um kit da Drink It com todas as especiarias. E o segundo sorteio, esse foi o sorteio especial, né? O extra. E o segundo, o ganhador vai ganhar um kit maravilhoso da Drink It e um gin da Lamas, que o Cláudio já garantiu aqui, ó. Vai tomar ele. E aí, quem que é a ganhadora ou o ganhador? Tem que esperar um pouquinho, tem que processar. E, gente, não esquece que depois você pode rever a live no YouTube, hein? Pode rever várias vezes, mandar para os parentes, mandar para os amigos, porque essa live foi e está demais, né? A Márcia já está ok. Agora é a Cristiane Tampieri e a gente está confirmando se ela cumpriu as regras também do sorteio, hein? Vamos ver se ela vai ser sortuda e vai levar o brinde ou se ela, né? Eu falei de onde? Eu falei o quê? Estamos aguardando, ansiosos. Vamos lá, hein, gente? Tá ali confirmando e a gente já volta aqui para falar. Se a Márcia também vai tomar aquele drink com aquela especiaria. Será que a Márcia é minha amiga? De formiga? Tô achando que é, hein? Gente, confirmado. A Márcia foi a segunda grande ganhadora. Uau. Cristiane, desculpa. Então, foi a Márcia e a Cristiane. Márcia e Cristiane, duas grandes ganhadoras. Parabéns, felicidades. A gente vai entrar em contato para vocês retirarem os brindes, né? Ou para a gente enviar. E é isso aí, pessoal. Quem não participou, não deixe mesmo assim de curtir a Drink It e a Lamas e ganhar e comprar maravilhosas especiarias. Um beijão, muito obrigado. E um agradecimento especial ao Flávio Venturini, ao Cláudio Venturini, ídolos, né, de todos vocês que estão aí, nossos também, dessas músicas maravilhosas, ao pessoal da Drink It, da Lames e do Plínio Carvalho. Um abração, pessoal.
E atenção, vencedoras, lembre-se daquela frase, se beber, não dirija, porque esse drink é muito gostoso. Se beber, me convide. E a gente tem... Vamos convidar novamente o nosso querido amigo Plínio. Para cantar essa parceria incrível que eu fiz com o grande Renato Russo. E que se chama Mais Uma Vez. Eu queria agradecer a honra de estar aqui com vocês. Obrigado, Plínio. Show de bola, Plínio.
Pessoal, chegamos no final. É. Eu queria... Tem uma lista aqui de agradecimentos. Eu queria agradecer, em primeiro lugar, ao Cláudio, para a gente se reunir aqui. Vamos fazer mais. Show de bola, Flávio. Muito bom tocar. Estamos sempre juntos. É, sempre juntos. A gente não tocava junto assim fazia um tempão. É muito gostoso, muito divertido. Dá vontade da gente continuar. Ah, vamos continuar. Ao Cristiano Caldas, que está sempre ajudando, produzindo, dando ideias, meu trabalho, dando força. Vamos fazer muitas coisas mais nos próximos dias. E lá no 14 também, tá? É o novo... o mais novo integrante agora. E o Cristiano acaba de gravar um disco lindo. Vai ser lançado aonde, Cris? Vai ser lançado nas plataformas dia 19. Um trabalho desse super músico, não percam. Eu queria agradecer ao Henrique de Paula, fazendo o nosso som, sempre com carinho, ao Cenoura, sempre presente também no nosso trabalho. Ao Felipe Moreira, que está sempre nos ajudando, assim, todo o meu trabalho, dando a maior força. Obrigado, querido. Ao Fabrício também. Ao Fabrício, que participou com a gente. Ao Plínio, por cantar com a gente e dar esse apoio na nossa live. E deixa eu ver aqui os agradecimentos. Eu já estava aqui. Em especial a Plínio Carvalho, a Drink It e Lamas Destilarias. Muito obrigado por participarem da nossa live e apoiarem. Cláudio Cristiano, Henrique de Paula Produções. A todas as mães. Eu queria agradecer muito ao Alexandre, que fez esse maravilhoso texto no começo da nossa live. O Alexandre é um amigo que se tornou muito presente na nossa vida. Ele tem livros lindos, acaba de lançar um livro, está escrevendo outro, e nos dá sempre essa mensagem tão linda, de carinho, de amor. Grande amigo. Muito obrigado sempre, Alexandre. Ao nosso amigo Rossano Klind, também um psiquiatra maravilhoso lá da Paraíba, que também apoia o nosso trabalho. E no meu Instagram, tanta gente que tem dado força, nas redes sociais, a todos os amigos músicos que estão sempre presentes. Muito obrigado. A gente tem que agradecer mesmo. A nossa rede social também, porque, assim como a do Flávio, o 14 tem recebido muito carinho, muita gente curtindo as coisas que a gente posta, as canções, né, esse disco novo. E mandar um abraço para dois caras aqui geniais, dois, não, três, a gente falou muito, não esqueci de falar do meu parceiro, o Lô, falei um pouquinho só do Lô, né? Abração, Lô, sempre bom tocar com ele, para o Beto Guedes, que é outro grande amigão nosso, e o Telo Borges. Todo o pessoal do Clube da Esquina, né? Está sempre todo junto, os letristas, Murilo, meu querido Minotauro, Márcio Borges, o querido Bituca, bem, enfim, a todos e a todas as mães, muito obrigado. Até uma próxima. Vive solo, está fabricando mel. Guarda o teu tesouro, chora marrom, raça com nossa cor. Nossa linda juventude, página de um livro bom. Canta que te quero, casa e calor, claro como o sol raiou. Thank you.
lindas, bonitas na esquina. Salve a Deus, um bibisouro, Vespa fabricando mel. Guarda o teu tesouro.